Bem pessoal, a Shiba Inu e seu Shiba Token dando uma oportunidade de embarque única e provavelmente a derradeira desse, desse ano e desse Bull Run. Agora 17 horas e 53 minutos aqui na Espanha, no Brasil, 13h53 da tarde. Vocês vejam que a linha inferior da nuvem de Shimoku na projeção aqui no diário está em 35,30. O Shiba Token está em 34,04, ou seja abaixo da faixa de justiça imposta pelo mercado que se situa entre a linha superior e a linha inferior na projeção então uma oportunidade de embarque para quem ainda não o fez no Shiba Token brutal, a BTC está acumulando forte agora é 47,580 a BTC já já vai testar a VWAP mensal de baixo para cima a VWAP mensal que está em 49,600 e o Shiba nessa, na esteira desse teste vai iniciar o transcurso por baixo do setor mais espesso da nuvem de Shimoku, estando propenso a sofrer essa força gravitacional que vai sugá-lo para dentro da nuvem, se desdobrando nessa pernada impulsiva. No semanal, eu já reportei aqui. Que no semanal o Shiba Token está nos estertores, já, já na verdade não tá nos estertores de uma onda 2, já tá ensaiando aqui a criação de uma onda 3. A gente fez uma grande onda um que levou o Shiba para 8854, uma onda 2 com fundo duplo, a agulhada de, de 4 de dezembro e a agulhada da semana que se iniciou em 20 de dezembro. Então fez um fundo duplo padrão do mundo cripto e agora se desdobra. Com quem Kendall que permanece comprador no semanal, mesmo com essa corretiva da BTC que acabou sensibilizando o Shiba Token para se desdobrar numa grande onda 3 que vai levar o Shiba Token, muito provavelmente para a faixa entre 11 e 12 mil microcentes. Então, pessoal, fica esse registro do Shiba Token que na minha leitura tá dando uma oportunidade derradeira de embarque nessa altcoin, que não deve ser subestimada, eles já anunciaram que estão incursionando é, no metaverso, um, o Div Team está promovendo a criação de um metaverso que deve ser daqueles disruptivos, tá bom pessoal, fica esse registro do Shiba Token, daqui a pouco eu vou fazer a tríade do metaverso, Mana gala que todas estão subindo, a Gala subindo 4,70, a Sand 2,13 e a Mana subindo 2,06. Daqui a pouco eu faço a tríade do metaverso e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.